E aí, gente, tudo bem? Hoje, então, eu tô aqui pra zoar, né? Aqui, eu vou tentar zoar, zerar Minecraft no criativo. Eu acho que deve ser fácil, né? Não sei. Mas, assim, né? É, como eu nunca zerei Minecraft, tá, vou fazer isso pra não dizer que eu nunca zerei. E, tipo assim, ó. Nada, não sei nem como eu vou zerar isso aqui. Acho que eu vou tentar. Tá, eu achei que isso aí ia matar o dragão, só se ele se teleportar. Ali, ó. Peraí, dá pra encantar? Não dá pra encantar. Peraí, deixa eu ver. Burra. Tá. Aí. Ah, parece que tem que ser com isso aqui, né? Deixa eu pegar outro livro. Cadê o livro? Talvez. Não era pra fazer o contrário, mas agora já era. Nossa, eu escrevi árvore. Tá, vou tentar fazer isso com a minha espada. Cadê a espada? Zerar isso aqui. Tá mesmo no criativo, tá sendo difícil, é sério isso? Isso é ruim demais. Ah, não sei qual foi mais fácil, teria sido. Vou tentar fazer um negócio. Eu não sei se daria certo. Vou tentar fazer duas coisas. Vou tentar usar TNT. Tá, beleza, tô vendo que isso aqui é. Dá pra ser com Titanic. Com Titanic, tá? Titanic, eu não sei. Imagina, muito eu sei que dá.
Tá, ele vai. Mas já veio. 3, 2. Que vai demorar muito, eu vou pausar aqui. Tá, gente, voltei aqui. E eu vou fazer isso aqui, ó. Cara, ainda não deu certo. Eu tenho que fazer muita coisa. Eu tive ideia pra outra coisa também. Vamos ver se tá certo. Deu. Meu Deus. Será que isso dá certo? Fazer o coisa matar. Oh! Tá, ele só vai conseguir. Vou tentar deixar os Enderman ocupando. Ah, dá pra fazer mais do que um, né? Oh, gente, eu não sei, mas... Olha só. Não sei que minha ideia tá certa aqui, mas. Eles atacam, sim. Gente, eu acho que tá, acho que vai dar certo eu tentar matar o Ender Dragon com o Winter. Gente. O Ender não vamos matar esse Winter. De jeito nenhum. Acho que eu vou sair. Sei lá quantos Winters aqui. Contra os negócios do. Do Dragon. Gente, sério.